Nas três últimas rodadas do Campeonato Mineiro, a queda de produção do time do Atlético tirou o sono do técnico Dorival Júnior. O treinador chegou a remontar a equipe, mas ainda não obteve resposta positiva. Mesmo reconhecendo que a equipe não esteja vivendo um grande momento, não podemos fazer aqui uma cavalo de batalha, temos que ter tranquilidade, essa equipe pode produzir mais, está vivendo um momento instável, concordo, mas nada diferente da grande maioria aí. A diferença de pontos de uma para outra é de um ou dois, nada além disso. Então, os mesmos problemas que nós estamos enfrentando nesse momento, outras equipes já passaram em outras situações. Agora cabe a nós trabalharmos e buscarmos aí uma melhora. Seria muito importante que acontecesse a primeira colocação. Agora, nada está perdido. Nós não podemos abaixar a cabeça em momento nenhum. E é nas dificuldades que a gente conhece o grande profissional. Então, eu não vejo problemas nenhum. Eu acho que a equipe tem que alcançar um equilíbrio, tem que buscar novamente um apoio em cima daquilo que nós temos aqui dentro e que eu tenho certeza que ainda pode chegar mais longe. Eu acho que, volto a frisar, nós estamos vivendo um momento instável, mas com trabalho, com dedicação, com certeza ainda voltaremos a atuar num nível muito superior àquilo que temos apresentado nessas duas últimas partidas. E acho que ninguém duvida do trabalho do Dorival Júnior, né? Esse trabalho que ele tem, principalmente, a conversa daqui a pouquinho, tem uma declaração super importante do Dorival. Eu conversei com ele ontem no jogo do Vivo Minas e BMG Montes Claros, lá na Superliga Masculina de Vôlei, que a gente vai mostrar daqui a pouco. Tem uma entrevista bem interessante do Dorival. Vocês aguardem aí que vocês vão entender um pouquinho a história. Acho que ninguém duvida do trabalho dele, agora essa remontagem está complicada. A gente falou isso durante vários programas aqui. O Dorival tinha um time montado, agora o time está em transição. Dorival é muito consciente, falou muito bem, só discordo dele em um textinho. Olha o que ele fala. Ele fala que não pelos resultados. Foram o Atlético hoje, não é porque ele perdeu para o América, não é porque ele empatou com o Uberaba, não. Pelas dificuldades que o Atlético teve de ganhar do Funorte, de outros times, sempre de virada, do IAP. Então é por isso, do Vila Nova, de virada na última rodada. Na penúltima rodada, a última agora foi contra o Uberaba. Então, por essas coisas que a gente vem falando, e vem falando principalmente com o Dorival, cobrando dele um time titular, né? A gente vê que o Dorival tem batido cabeça no Atlético. Ele não tem encontrado o ponto ideal ainda. Não encontrou o ponto ideal. E alguns jogadores mesmo, já falei, vou repetir de novo, posso até ser repetitivo. A saída do Diego Souza. A saída do Diego Souza pode ser creditada à falta de diálogo, falta de oportunidade. O diálogo até teve, né, Sérgio? Porque tanto o Maluf quanto o Dorival... Né, não, eles disseram que chamaram o Diego e falaram para ele, olha só, você vai ter a sua chance, mas você precisa estar numa condição bacana. A gente acha que você deveria esperar. Tudo para ele foi explicado. Olha, pronto, você está indo, como é que está? E as notícias de hoje de manhã é que ele está gripado e não treinou lá, hein? Mas tudo bem. Mas tudo... Você sabe que a forma de falar... A gente fica tomando conta do Diego Souza. Deixa ele. Vai lá, amiga. Mas ele estreou fazendo gol no Clássico e aqui também ele estreou fazendo gol, batendo no peito, tudo bem. Mas eu ainda acho que faltou aquela oportunidade para o Diego Souza no Atlético. Mas eu discordo de uma questão do Diego Souza. A gente esperava que o Diego Souza fosse assumir a posição e fosse ser o titular. Até fosse porque ele chegou como o melhor jogador do campeonato. De 2009. Nesse ano foi claro que o Renan Oliveira. Discordo que eu esperaria o Diego Souza. Se eu fosse ele, eu esperaria também. O meu também. Time era o Diego Souza, sem dúvida. Isso é uma coisa. Mancini. Claro, eu acho. Só que a questão é o seguinte. Era uma expectativa ainda. A gente não tinha nenhuma certeza que o Diego Souza ia ser o grande jogador que ele foi lá no Palmeiras. Acho que até ele foi melhor no Grêmio do que no Palmeiras. Então ainda era uma coisa meio na expectativa. Em relação à conversa do Dorival, eu não gosto muito desse papo assim, os outros ainda estão assim, os outros... Ou vai acontecer com os outros também. Não interessa. Né? Se todo mundo estiver disputando o rebaixamento, o Atlético vai disputar também? Não é assim, não. Né? Acho que parar de ficar preocupado com o que está acontecendo com outros times e focar no que tem que fazer. A coisa realmente está complicada, teve muita mudança, mas o tempo ele vai passando muito rápido. O que agora é um jogo contra o Uberaba, contra o Vila, contra o Funorte, vai ser um jogo contra o Flamengo, vai ser um jogo contra o Cruzeiro, daqui a pouquinho.
Não dá para errar tanto num jogo desse. Você recuperar dentro do Campeonato Mineiro é muito mais fácil do que no Campeonato Nacional. O Campeonato Mineiro tem mais 3 jogos. É. Né? Vai ter uma semifinal aí que provavelmente o Atlético vai levar, dependendo do jogo do Cruzeiro América, pode ser que o Atlético entre na semifinal em desvantagem. Vai ter que correr atrás com o time em formação. Vai ter fase decisiva da Copa do Brasil com times muito melhores que os times do Campeonato Mineiro. Né? Então, assim, tem que saber até quando vai isso. Concordo que é uma fase de transição, mas essa fase de testes, o laboratório está começando a terminar. É, e o Guilherme, que foi apresentado hoje de manhã, chega aí para reforçar, mas não pode jogar o Mineiro, então que ele não tem muita alternativa. O Maluf disse hoje de manhã que nada de Diego, de Tyson, né? Pode esquecer que o Calil não vai twittar hoje, o pessoal está esperando aí. Apresentei não. É, o Atlético precisa se reforçar, perdeu... Além do Diego Souza, que na verdade não chegou a estrear no Atlético, o Diego Souza do Grêmio, do Palmeiras, não jogou. Ah, não. No Atlético ele não jogou. Ah, condições físicas, etc. Tá, ele teve tempo também, teve muitas oportunidades. Só que o Atlético perdeu a grande referência. Ele era com o Diego Tardelli, é impressionante. Não sei se influi tanto até no psicológico dos jogadores, mas um fato é que parece que o Atlético se tornou um time comum de um dia para o outro. Até na nossa análise. Foi, né? 3 rodadas ficou comum. Né? Ele era o melhor ataque de todos os times da Série A. A média de gols era a média mais alta entre todos os times que vão disputar a Série A do Campeonato Brasileiro. A média do Atlético era melhor. O ataque do Atlético se tornou um ataque comum. Um ataque que não faz gol. A defesa continua levando. Porém, o ataque deixou de produzir. Tardelli. Ah, o Tardelli não vinha muito bem. Ele jogou bem mesmo o clássico. Mas era um jogador de movimentação. Um jogador de referência. Dava passes. Era muito inteligente, se deslocava muito mas bem. Mas dá para acreditar que foi só isso, não, não Romero. Foi só eu não isso. Entendo que eu tenha sido só isso, porque não é possível. Eu não posso acreditar que seja só isso. Primeiro, não tem um time titular. É. Quando tiver o time titular, a gente pode analisar até com mais tranquilidade, eu acho. Acho que tem outros detalhes. As laterais não se encaixaram ainda. O Renan Oliveira ainda não jogou. Nós estamos esperando o Renan Oliveira jogar esse ano, ele ainda não jogou. Esse ano? Mas ele voltou bem ano passado. O fato é esse. E no ano do centenário. Bem diante final, do jogou. Que tinha, né? Mas enfim, tem aí outras opções da base. Até o Bernard mostrou que pode ser um titular no meio campo. A gente fica sempre esperando se o Wendel vai ou não vai ter uma chance nesse time titular do Atlético, se vai poder jogar. Ou seja, o Atlético tem opções. O Mancini, recuperado de contusão, recuperado fisicamente, pode tentar fazer alguma coisa nova nesse meio de campo do Atlético para ver se o time vira um time de futebol. E daqui a pouco, claro, que tem a nossa homenagem aos 103 anos do Atlético, claro. Né? Porque até agora a gente já falou. E a homenagem nossa é sempre para a torcida, porque eu digo que se tem... Passa o inferno astral. É, que se tem alguém que merece a homenagem sempre no aniversário do Atlético, é a torcida.